Olá, boa tarde. Sejam muito bem-vindos e bem-vindas ao segundo webinar promovido pelo Prêmio Respostas para o Amanhã, que é a versão brasileira da iniciativa global da Samsung Solve for Tomorrow, que desde 2014 o prêmio estimula o desenvolvimento de soluções inovadoras para problemas reais, baseadas em conhecimentos da ciência, da tecnologia, da engenharia e da matemática. Mais de 160 mil estudantes do ensino médio e de 8 mil escolas públicas de todo o Brasil já participaram do programa. Eu sou Isabel Costa, sou gerente de cidadania corporativa na Samsung do Brasil. Esse prêmio, ele tem um caráter formativo e disponibiliza diversos conteúdos para apoiar professores e estudantes no desenvolvimento de seus projetos. Os tempos atuais que estamos vivendo, sem dúvida, acentuaram a importância da inovação na escola e a cultura maker, ou o movimento Faça Você Mesmo, oferece caminhos para experimentar novas formas de aprender e ensinar, utilizando recursos importantes como a criatividade, a colaboração, a sustentabilidade, resolução de problemas, trazendo maior protagonismo dos estudantes. E para explorar caminhos para uma nova arquitetura de ensino-aprendizagem, nós vamos hoje, no nosso webinar, conversar com o professor Luciano Meira, que é PhD em Educação Matemática pela Universidade da Califórnia, também mestre em Psicologia Cognitiva e bacharel em Pedagogia. Ele atua como professor adjunto de psicologia na Universidade Federal de Pernambuco. Ele é professor colaborador da Cesar School, Centro de Estudos e Sistemas Avançados do Recife, e também é coordenador de ciência e inovação da Joy Street, que é uma empresa de tecnologias educacionais lúdicas, da qual ele é sócio fundador. Vamos também, no nosso webinar, ter a participação de estudantes que foram inspirados pelo desafio e trouxeram com muita criatividade o desenvolvimento de seus projetos. Esses projetos que foram vencedores da última edição do prêmio Samsung Solve for Tomorrow. Também gostaria de convidar todos vocês que estão nos assistindo que possam participar com perguntas pelo nosso chat. Ao longo da apresentação, nós vamos interagindo. Nós vamos dividir em dois, três blocos de perguntas e vocês vão poder fazer suas perguntas, trazer seus posicionamentos também a partir do chat, tá ok? Bom, professor Luciano, seja muito bem-vindo. É uma honra para nós recebê-lo e ter a oportunidade de ampliar as nossas visões sobre o tema da inovação na educação. Muito obrigada. Muito obrigado, Isabel. Obrigado à Samsung e ao Sempec pelo convite. Uma grande alegria conversar com essa audiência de educadores, gestores educacionais, inovadores da educação no país, sobre um tema que é muito bacana, que é a cultura maker, a cultura da imersão experiencial, do fazer, de trazer materialidade a esses aspectos imaginativos do jovem e dos educadores. Então eu vou explorar um pouquinho inicialmente justamente esse tema da cultura maker. Eu vou começar, na verdade, Isabel, com uma definição que eu sempre quis criar uma definição de dicionário para alguma coisa. Então eu vou pedir que projetem minha apresentação, porque eu de fato eu tentei criar um verbete, né, para explicar um pouquinho, e aí vocês vão ver que parece um verbete mesmo. Mas, na verdade, é para pontuar os aspectos que são muito relevantes disso que a gente chama cultura maker, ou a cultura do fazer experiencial na escola. Isso tem bases em Dewey, lá atrás, John Dewey, né? O educador estadunidense, ainda no começo, nas primeiras décadas do século passado, e tem uma história muito longa, ao longo de todo o século XX. E agora ganhou uma projeção muito grande em vários autores no mundo inteiro. Paulo Blixstein, por exemplo, da Universidade de Colômbia, é um dos autores talvez muito fundamentais. E você tem todo um movimento pragmático, né, de laboratórios maker, espaços maker, que realizam de uma certa forma essa cultura. Mas essa definição aqui, né, eu começo dizendo que é um substantivo composto, né, porque tem duas partes.
compatível com todos os gêneros, é para meninos e meninas essa cultura do fazer experiencial, que é uma prática pela qual damos visibilidade material a ideias, conceitos e competências, que podem ser conceituais, científicas, artísticas, tecnológicas, através da produção de artefatos, de coisas. É isso que a gente chama de dar visibilidade material. Com base em processos imaginativos e projetos criativos. A gente vai falar sobre criatividade depois, né, Isabel, um pouquinho, porque a criatividade, que parece uma coisa muito abstrata, ela tem aspectos muito concretos que a gente pode incentivar dentro da escola, você educador, você educadora. Geralmente desenvolvidos em regime de colaboração, isso é um fato essencial sobre a cultura maker, é essa coletividade dos projetos de realização maker, né? A fim de provocar a imersão das pessoas em ambientes significativos de aprendizagem. Observe na primeira parte dessa definição, no ponto 1, é que eu não falei em tecnologias digitais, não falei em impressora 3D, frisadora, cortadora laser, nada disso. Por quê? Porque a cultura maker é muito mais sobre uma cultura, sobre um conjunto de comportamentos, do que sobre a aquisição de tecnologias digitais ou de artefatos digitais. Você pode ter também isso? Pode, talvez até deva, para incentivar essa segunda parte da definição, que é um anglicismo substituível por cultura fabril, ou seja, a gente pode fabricar coisas, ou, mais especificamente, cultura de fabricação digital. Aí eu vou requerer os equipamentos digitais que eu falava, mas eles não são necessários para incentivar esses projetos criativos que constroem materialidade para a imaginação das pessoas. Um cartaz pode ser o resultado de comportamentos makers na escola. E eu vou dar um exemplo logo a seguir. Então, se esses artefatos ou processos de produção dependem da implementação de algoritmos computacionais, aí a gente já está falando da fabricação digital. Mas olha esse exemplo aqui, que vem de uma reflexão que eu faço a partir da leitura desse livro sensacional, que é O Jardim de Infância para a Vida Toda. E isso já dispara um conjunto de coisas muito interessantes, né? Por que Jardim de Infância para a Vida Toda? Porque é na educação infantil que, até hoje, a gente vê muito dessa tentativa das educadoras, principalmente a gente tem muito mais mulheres no ensino infantil, de permitir, facilitar e apoiar justamente a criação de artefatos que dependem muito fortemente da imaginação das crianças e dar publicidade, né, publicização a essas coisas, né, mostrando dentro da própria sala de aula, na escola, nas paredes, então usando as paredes não como instrumento de contenção e controle, como elas vêm a ser muito mais tarde na educação básica, mas como vitrines que dão esse caráter de coletividade, compartilhamento às coisas produzidas na cultura maker. Então, veja essas duas fotos que você tem, crianças aí estudando lançamento balístico, com seus educadores, mas numa das fotos você tem placas Arduino, sensores, coisas mais sofisticadas, então é de fabricação digital para exploração de um conceito na área de ciência, mas você tem essa mesma exploração feita aí na outra foto com garrafas PET e tubos de PVC. Os dois estão explorando conceitualmente um aspecto da ciência, da física, mais especificamente do lançamento balístico, dando materialidade a aspectos imaginativos que fazem eles pensarem em foguetes, tá? Mas um fazendo isso do ponto de vista de uma fabricação digital, tem programas computacionais sendo realizados ali, aqui é o impulsionamento através da pressão de um líquido, que é a água que eles colocam dentro do tubo de PVC e pressionam sobre essa garrafa PET, né? Todos os dois são cultura maker, é um comportamento ou um arranjo social baseado em experiências que são corpóreas, que têm o envolvimento do corpo e da emocionalidade na feitura de algo que depende muito de autonomia e colaboração para você pensar, idear soluções e desenvolvê-las, e de uma avaliação
que muda também, porque a cultura maker tem impacto sobre o ciclo todinho de aprendizagem. Então, você vai avaliar diferente. Então, talvez a avaliação seja, ó, seu foguete tem que atingir pelo menos essa linha aqui. Então, você vai ter que pensar em sistemas que, e aí ser avaliado por competências através desse pensamento que ganha materialidade na feitura de um artefato que atinja tal linha lá no campo de futebol da escola. Veja que é uma avaliação completamente diferente, baseada em competências, muito mais do que uma certificação avaliativa que depende unicamente de um teste de múltipla escolha, não que eles não possam ser também realizados. E, finalmente, eu trouxe um exemplo aqui de uma escola. Tem muitos exemplos no Brasil, mas eu deixei para ouvir os jovens que vão chegar daqui a pouco, porque eles que vão trazer os exemplos do Brasil. Eu quis trazer um exemplo de uma escola que eu conheço nos Estados Unidos, chama High Tech High, porque eles investigaram, eles são totalmente baseados na cultura de desenvolvimento de projetos, de realizar coisas, de entender problemas e construir coisas. E eu quis trazer eles porque eles são um exemplo que eles fizeram já pesquisas mostrando o impacto que isso tem na aprendizagem dos jovens. Então, eles compararam as notas que os seus estudantes tiram em língua inglesa, que é a língua nativa da região, e matemática, com as notas que estudantes de outras escolas no mesmo distrito e no estado inteiro, essa escola fica em San Diego, então no estado inteiro da Califórnia, tiravam nos testes tradicionais, os exames de validação de competências regionais, como o Enem, o Saeb, coisas dessa natureza. E a barra azul são eles, tá? São os estudantes dessa escola, eles se dão melhores do que a média dos estudantes na cidade e no estado da Califórnia em testes padronizados. Portanto, a ênfase nessa imersão experiencial e colaborativa dentro de uma cultura de realização de projetos que incentiva esses comportamentos maker, eles são eles têm impacto positivo sobre a aprendizagem e que isso é refletido, inclusive em exames. Como eu citei John Dewey, não custa lembrar que Dewey tem uma visão muito interessante sobre esses aspectos de cultura maker, num tempo que não se falava em cultura maker, porque isso vem muito mais já algo que começa nos anos 50, Dewey escreveu lá pelos anos 20 e 30, Dewey falava que não dê ao estudante algo para pensar, ou algo para aprender. Você dá algo para ele fazer. No contexto de realizar algo que o pensamento será requerido e, nesse processo, o estudante aprenderá, o jovem, a criança, aprenderá coisas. Então, é isso que a cultura maker quer enfatizar. São um conjunto, então, de comportamentos baseados na fabricação de coisas que dão materialidade à imaginação e a projetos criativos. E aí eu, por enquanto, vou encerrando aqui e trazer a Isabel aí para a gente conversar. Excelente, professor. Na verdade, assim, o que destaca, né, um pouco dessa sua fala, né, é o quanto essa experimentação, né, a vivência prática, ela se torna realmente, na própria percepção de aprendizagem do estudante, né, algo que os torna até mais comprometidos, né? Eu acho que até esses indicadores, né, dessas experiências nos Estados Unidos, né, acho que traz essa reflexão também do quanto eles são mais desafiados a pensar, né, a construir, a usar a criatividade, a imaginação, o trabalho colaborativo. Quer dizer, são tantos aspectos, né, que envolvem essa prática, que a gente pode até entender que isso acaba impactando também no seu próprio engajamento, né? No seu olhar protagonista, né? Como alguém que vai trazer uma solução para um problema ou construir algo, né? O quanto isso também impacta diretamente na sua autoestima, na sua percepção, né? Como indivíduo. Então, isso me faz remeter a trazer essa ideia. E pode falar, por favor. Sem dúvida, e tudo isso é reunido no que eu chamo protagonismo autoral. Então, na medida em que esse estudante ele se torna autor de algo,
né? Ele ganha protagonismo sobre essa coisa, e então o engajamento e o envolvimento, a motivação intrínseca, e o próprio disciplinamento, não um disciplinamento externo que vem de uma ordem de nós como professores, mas um disciplinamento voltado para a construção de autonomia, ficam mais garantidos do que quando você tem uma aula tradicional onde a posição do estudante normalmente não é uma posição de autoria, é uma posição de recipiente. Então, são dois mundos completamente diversos e que têm impactos, de fato, muito robustos, muito fortes sobre todos esses aspectos que você mencionou. E de fato, por ser uma cultura, né? Então, envolve comportamentos, eu entendo que isso também contribua para o papel cidadão, né? Para a cidadania desses jovens. Né? De alguma forma, culturalmente, né? Há um impacto na sua formação de valores e de percepção de mundo e de participação mais ativa na sociedade. Eu imagino que isso tem um reflexo. Sem dúvida, porque idealmente você quer que o que seja feito esteja feito como resposta a uma demanda de sua comunidade, a uma demanda que você percebe como um problema e estuda como um problema na sua comunidade, na sociedade, ou mais amplamente dos objetivos de desenvolvimento sustentável da ONU em relação a todo o planeta. E nós estamos diante, por exemplo, diante de uma pandemia gravíssima, global, e que já nos tirou tantas vidas e nos consome em níveis de angústia, os jovens, eles têm uma relação com essas coisas, são problemas complexos para os quais a gente quer muita gente pensando, ideando, construindo soluções que às vezes são locais, mas eficientes, que resolvem e que impactam, por exemplo, o uso de máscaras. Enfim, quanto mais gente pensando globalmente, a partir das demandas locais, mais a gente vai conseguir resolver essas grandes demandas. A gente está na beira de emergências climáticas também, que vão. A gente precisa de muita gente pensando sobre isso. Então, quanto mais gente pensando sobre isso, maiores as chances que a gente tem de resolver esses problemas muito sérios que afetam a comunidade e a humanidade. Sem dúvida. Bom, aproveitando para dizer que estamos aqui com participantes de diversos estados do Brasil, então nós temos aqui pessoal de Minas Gerais, do Acre, São Paulo, Alagoas, Mato Grosso do Sul, Tocantins, diversos estados, várias regiões do país, muito legal. Podem contribuir com suas perguntas, podem responder, colocando no chat, a gente vai trazendo aqui para o professor ir comentando e conversando sobre esses temas. Eu tenho aqui até a pergunta, que é uma pergunta importante até para complementar essas ideias, quais são os, olhando um pouco para o nosso cenário atual, contexto do nosso país, né, quais são os principais desafios para a expansão da cultura maker no Brasil? Vamos lá, aí as questões começam a ficar complexas, né? milhão de reais. Então, olha só, eu diria que, bom, a primeira coisa é uma tomada de posição, digamos assim, dos gestores e educadores em relação à comunidade escolar, né? Dos principais agentes que estão dentro da comunidade escolar e que, de uma certa forma, é claro, dependem de um ecossistema de decisões, porque nós todos estamos em rede, mas cada escola, seus educadores e sua gestão, tem que tomar uma decisão sobre se aquela unidade escolar vai continuar a ser um engenho de entrega de conteúdo, com fins de certificação, usando avaliações tradicionais para prover certificados, ou a gente vai transformar aquela unidade e, subsequentemente, toda a rede num lugar de experiências imersivas de aprendizagens baseadas na resolução de problemas complexos. Essa é uma tomada de posição que aponta para uma visão mais inovadora dos sistemas de educação, onde o ensino passa a ser apenas uma das metodologias possíveis da nossa missão. Então, a gente ensina às vezes, mas o tempo inteiro provoca a emergência de cenários de aprendizagem onde as pessoas vão realizar coisas e resolver problemas complexos. Então, acho que a primeira coisa é essa tomada de posição.
ela depende de uma decisão nacional, ela ficaria melhor sustentada, habilitada por uma estratégia nacional de transformação da educação, mas nós não temos isso. Estamos longe, na verdade, de ter isso, infelizmente. Então, vai depender de nós também, vai depender do chão da escola, vai depender de mudanças locais que são realizáveis e que não vão depender, nesse primeiro momento, de um laboratório maker, mas de uma cultura maker. É essa a ênfase que eu gostaria de dar nesse início. Agora, num segundo momento, nós vamos ter que fazer um esforço mais coletivo, né? De rede, seja municipal, estadual ou em níveis federais, de trazer para a escola as condições para a escola pública, em particular, para diminuir as desigualdades que nós enfrentamos hoje. Então, teremos que ter, de alguma maneira, e devemos trabalhar intensamente para isso, acesso à internet, mas também acesso a dispositivos e acesso a recursos digitais que formam aquele conjunto de algoritmos computacionais que eu mencionei para fazer fabricação digital. Então, na fabricação digital, que tem enormes vantagens também, são duas coisas importantes, mas na fabricação digital eu estou livre um pouco das amarras da concretude do mundo. Então, eu posso criar ambientes digitais através de recursos em software que podem, por exemplo, produzir dados sobre a atividade das pessoas. Não sei se eu estou me fazendo suficientemente claro, mas os algoritmos computacionais, eles dão materialidade à imaginação. Eu posso criar um ambiente, por exemplo, de contação de histórias digitais, onde eu compartilho. É tão legal quanto contar histórias numa roda local, mas imagine uma rede onde eu posso fazer essa contação de histórias e, ao mesmo tempo, poder coletar dados sobre as pessoas participantes ali, ou seja, que competências e habilidades eu estou incentivando nas pessoas, porque eu posso prover algum tipo de avaliação em rede dos efeitos dessa contação de história. Diga-se passagem, contar histórias é uma realização na escola que pode ter essa dimensão material que eu tenho falado, porque você pode, por exemplo, criar cenários materiais de uma história contada. O RPG, né, o jogo de RPG, de Role Playing Games, é uma forma da materialidade, onde as pessoas ganham diferentes personagens e, às vezes, esses personagens têm materialidade em figuras, né, de verdade, né, onde você pode movimentá-las num tabuleiro e coisas dessa natureza. Essa é uma forma de dar materialidade a um aspecto imagético e imagístico de uma história, né? Professores de história podem usar histórias no role-playing game e ter materialidade nessas coisas. E essas coisas podem ser construídas num espaço maker, se você tem impressoras 3D, por exemplo, mas também podem ser feitas de figuras de PET, garrafas PET, onde você trabalha aquilo inicialmente e gradualmente vai trazendo para a escola as condições de ampliar a dimensão e o impacto, a gente chama escalar, né? A dimensão e o impacto da cultura maker através da fabricação digital. Sim, e até olhando um pouco, né, para essa perspectiva do espaço maker, né, existe um pouco dessa ideia de que você precisa ter toda essa estrutura, um laboratório super complexo para iniciar qualquer atividade, não necessariamente, né? E, ao mesmo tempo, o aspecto principal do trabalho em rede, hoje você tem, né, nos espaços públicos, em alguns municípios, seja em universidades, institutos federais, ou mesmo em espaços, né, da própria município, que tem essas estruturas, e que isso é importante também que o próprio professor, né, que o próprio educador, a escola, se utilize desses espaços. Né, que se faça realmente essa integração de conhecimentos e também possam se apropriar mais desses espaços públicos que hoje já existem e que podem promover essa troca e uso desses recursos adicionais, né, para um projeto. Trazendo aqui uma pergunta do Jerônimo Barbosa Costa,
ele trouxe como seria uma aula de história usando a cultura maker. Ele vê que existe uma maior facilidade de aplicar em disciplinas como matemática, física e química. De forma alguma, coincidentemente, eu encerrei meu comentário anterior, por coincidência, com uma coisa de história. Você veja, a construção de cenários, por exemplo, né, Jerônimo, de cenários que espelham ou endereçam certas situações históricas, com as suas vestes, os aspectos geográficos e de inserção de agentes políticos dentro de um determinado cenário, pode ser uma forma. Veja, porque a gente imagina que quando a gente fala um cenário, todos os nossos estudantes estão imaginando a mesma coisa que a gente. Mas se eles não têm a oportunidade de dar materialidade, ou pelo menos passear pela materialidade daquele cenário, seja uma batalha que sobre a qual o professor de história está falando, só essa fala, ela pode não ser suficiente, e certamente não é, para colocar todos os estudantes, digamos assim, na mesma página. Qual é a mesma página? A concretude do que se estava relatando ali através de uma história, mas que pode ganhar essa materialidade. Então, a construção de cenários históricos, a construção de figurinos históricos, pode exatamente ser o exemplo que você busca. Mas pode ser outras coisas também. As crianças, os jovens, podem fazer filmes, vídeos, né, que eles são tão bons em fazer no TikTok, por exemplo, que é a coisa do momento, o artefato, a rede social do momento. Isso é uma forma de fazer uma concepção da história. Dessa vez numa mídia digital, através de videografia. Então, imagina que todos os estudantes então têm ali, ou em grupos, em colaboração, ainda melhor, eles têm a oportunidade de expressar a cenarização histórica de um determinado evento através desses pequenos filmes de 1 minuto que eles fazem no TikTok. E aí você está usando uma rede social onde ele já tem uma familiaridade muito grande para um propósito que interessa muito à escola, que é engajar os estudantes na realização de uma atividade reflexiva e argumentativa sobre um aspecto da história, por exemplo, né? Pode ser da geografia, da ciência e assim por diante. Porque o nosso papel vai ser aí incentivar que esse vídeo tenha os aspectos argumentativos, conceituais, teóricos que a gente requer dentro da reflexão escolar. Então, não é fazer também qualquer vídeo, a gente vai comentar os vídeos, como se fosse uma espécie de The Voice Brasil. Voltado para, não para o canto, para a voz, mas para os aspectos conceituais e argumentativos que a gente espera que os estudantes possam produzir. Isso é cultura maker também, gente. Isso mesmo. E só para complementar, porque tem uma pergunta que eu acho que faz muita referência a essa sua última fala, que é do Francisco Santos, é como fazer maker à distância. Eu acho que é um pouco do momento, né? Sim, eu estou gostando que as perguntas estão vindo bem concatenadas, porque você pode fazer. O TikTok é uma rede social digital que as pessoas participam remotamente, de forma que você já está lá, se você fizer isso. Então, você teria, de qualquer forma, que ter uma mídia digital conectada à internet para acessar o TikTok. Então, esse exemplo já responde a questão de como fazer isso à distância. As pessoas então vão usar, por exemplo, o próprio TikTok ou o WhatsApp para fazer a colaboração entre si. Tem uma diversidade enorme de instrumentos. Hoje você pode acessar redes como de videoconferência, como o Zoom ou como essa rede que nós estamos aqui gratuitamente por uma certa duração temporal. Só excedendo isso é que você é cobrado por uma assinatura, mas você tem uma diversidade enorme de possibilidades de conexão e colaboração remota. Eu acho que a gente tem usado intensamente essas redes remotas, mas de uma forma onde a gente, o professor, muitas vezes está apenas fazendo o que a gente chama o broadcast, né? Está só transmitindo algo. E eu considero essa às vezes isso é necessário,
obviamente, mas a gente pode usar muito melhor essas redes de colaboração para fazer colaboração. Então, usar o próprio Meet, ou Zoom, ou WhatsApp. Mas como é que a gente faz isso? Os desafios têm que ser orientados para a colaboração. Então, não é um desafio para a colaboração simplesmente dizer leiam isso. Mas as pessoas podem ler individualmente. Então, esse desafio não está bem desenhado, digamos assim, para uma colaboração. E aí, no próximo bloco, eu gostaria de falar justamente sobre como a gente tem realizado projetos de colaboração fundados na cultura maker. Excelente. Bom, e para abrir o próximo bloco, eu vou trazer, então, a participação do estudante Udê Madeiro. Ele é de Cascavel, do Ceará, um dos participantes da equipe do projeto Robô Vespertilho, que foi vencedor nacional do ano passado do Prêmio Respostas para Amanhã. Vamos assistir? Eu sou Udê Madeiro Pereira, do projeto Vespertilho. O Vespertilho é basicamente um robô que faz o processo de plantio de sementes agrícolas. Visa automatizar o processo de plantio, dando um plantio mais eficiente, mais barato e mais produtivo para o pequeno agricultor. E a pergunta é a seguinte: o que é que eu acho sobre o aprendizado com mão na massa? Eu acho muito importante no processo de aprendizado você utilizar a prática, porque na prática é onde você consegue testar de fato o que funciona, o que não funciona, o que é bom, o que é ruim. Você consegue saber de fato onde suas habilidades lhe proporcionam a melhor capacidade de realizar o que você quer e onde você tem falhas nas suas habilidades. No ensino acadêmico brasileiro, é muito necessário a gente também ter aprendizado na prática, porque na prática a gente consegue aprender visualmente observando aquilo e praticando mesmo, saindo só de palavras e argumentos para realidade. E eu venho deixar aqui a pergunta: o que é a aprendizagem baseada em desafio? Muito bacana! O Udê Madeiro, ele foi um dos participantes e foi o vencedor da equipe vencedora do prêmio Respostas para Amanhã, e eles desenvolveram um projeto muito interessante, que é o robô semeador. E fica agora com a pergunta, vamos lá? Oh, sensacional, eu gostei muito. E da descrição e do envolvimento dele, não é? E certamente de todo o seu time, nessa coisa de você construir algo. E a questão dele me conduz exatamente a essa ideia, né, que a gente tem desenvolvido aqui também, da aprendizagem baseada em desafios, do inglês challenge-based learning, né, aprendizagem baseada em desafios, que é uma modificação do famoso problem-based learning, né, aprendizagem baseada em problemas, que está totalmente conectado com a ideia de desenvolvimento de projetos. E aí eu queria aproveitar e jogar aqui a minha apresentação para vocês verem como é que a gente tem feito. Na Universidade Federal de Pernambuco, numa disciplina que é interdepartamental, envolvendo o meu departamento de psicologia na Universidade Federal de Pernambuco, o departamento de ciência da computação, engenharia de software e o departamento de design, numa metodologia de aprendizagem baseada em desafios, e olha que eu não estou falando ensino baseado em desafios, porque, lembrando, né, a ênfase agora é criar esses cenários propícios à aprendizagem, muito mais do que ensinar uma técnica. Mas muitas vezes as pessoas falam em desenvolvimento de projetos e fica uma coisa muito abstrata, tá? Mas como é que a gente faz? A gente precisa de método, gente, para fazer o ensino baseado em projetos ou uma aprendizagem baseada em desafios, né? Que são atividades de desenvolvimento de projetos de inovação, onde a gente passa por 9 fases, que eu vou ter tempo aqui só de falar um pouquinho, mas vocês podem entrar em projetão.com.br. Esse é um site que a gente fez com toda a metodologia, todos os detalhes, free to use, você pode ler lá e aplicar do jeito que você quiser adaptar e tiver que adaptar na sua escola. Quer dizer, é uma licença gratuita, não tem nenhum, nada, você não precisa nem se inscrever em nada, você vai lá, aprende como usar esse negócio direitinho. Aqui pelo tempo, eu vou poder dizer só algumas highlights, só algumas pontuar só alguns dos aspectos mais importantes, mas lá você vai ter muitos detalhes. E aí é uma metodologia mesmo, que passa por essas 9 fases, né? A gente tem um ciclo de
que a gente chama de quests, né? Tem muito termo em inglês dessas coisas, né? Mas é até uma forma de envolver os jovens também num certo bilingualismo, né? A própria ideia de cultura maker, né? Ficou em inglês. Então, esse envolvimento com o bilingualismo também pode ser interessante, não é absolutamente necessário, não prejudica a nossa soberania, mas conecta esses jovens com uma rede internacional de pessoas que estão trabalhando nessas coisas também. Então, eu acho isso bacana nesse contexto que eu estou falando aqui, tá? Então, esse ciclo de quests ou desafios são semanais ou quinzenais, e a cada quest, o estudante recebe um conjunto de questões, de perguntas, que ele tem que responder em times. Esses times são interdisciplinares. No nosso caso, a interdisciplinaridade vem dos diferentes departamentos, mas na escola de ensino básico você não precisa ter diferentes departamentos. Os estudantes vêm, eles têm mais ou menos o mesmo background, mas eles podem vir de diferentes experiências de vida. Porque aí você, por exemplo, não deveria ter um time só de meninos ou um time só de meninas. É bom você fazer uma diversidade. Inovação é também sobre diversidade. Vou falar sobre criatividade no terceiro bloco, né? E para vocês verem alguns aspectos de como a gente pode incentivar a criatividade nesses grupos. Então, eu vou chegar lá ainda. Mas voltando aqui. Então, quais são esses ciclos, né? Primeiro, a gente pede para eles investigarem um cenário e as pessoas dentro desse lugar, né? Para o quê? Para identificar temas e oportunidades, porque muitas vezes a gente chega com o problema pronto e os estudantes nunca têm a oportunidade de identificar um problema na sua comunidade ou na sociedade ou no planeta. Eles têm que aprender primeiro a desenhar problemas. Então a gente não começa imaginando soluções. Soluções para quê? Eles têm que entender um problema. Então, é por isso que a gente começa com eles observando o mundo. Então, a gente dá técnicas de observação de mundo, técnicas remotas, por exemplo. A gente tem feito muito isso agora para, obviamente, não colocar os estudantes em nenhum perigo de contaminação. Então, a gente trabalha com etnografia, que é uma espécie de etnografia, que é uma prática de observação do comportamento das pessoas, sendo que à distância, através da internet, por isso que chama etnografia, né? Então, tem muitas pesquisas sobre isso, a gente pode, vocês podem ver na internet como se faz exatamente isso, mas a gente dá esses instrumentos para eles observarem cenários e pessoas, que pode ser uma praça, pode ser um hospital, pode ser a casa de pessoas, por exemplo, com pessoas mais idosas. Então, eles vão observar ali uma variedade enorme de comportamentos e, na sequência, identificar oportunidades para inovar, para apresentar, eventualmente, não ainda, soluções para alguma coisa. Mas antes, a gente tem que ver que oportunidades tem ali. Então, por exemplo, eu me lembro de um grupo agora que exatamente começou a observar casas onde moravam idosos sozinhos. Isso foi, eles se interessaram por isso. Isso é, aliás, um daqueles aspectos autorais, né? Eles ficam muito mais motivados porque aí eles identificaram o tema. Observem que os conteúdos das coisas, eles vão entrando a serviço da construção dos artefatos ou serviços, enfim, da inovação. Lembrando, a gente está numa cultura maker. Eles vão ter que fazer alguma coisa da materialidade, ou seja, através de um software, de um artefato físico, digital, de alguma coisa no mundo que seja palpável, visualmente impactante, perceptualmente distinguível, tá certo? Então, temas e oportunidades é o segundo. Aí, só lá para a quarta semana da disciplina é que eles vão ver problemas mesmo. Ok, qual é o problema? Idosos caem muito frequentemente nas suas casas e têm dificuldade de se levantar. Isso é um problema. Aliás, isso é um problema global, gente. Aí eles vão levantar dados como isso que eles observaram é de fato algo que já tem sido estudado. Então, eles vão trazer pesquisas que demonstram que aquilo ali não é um aspecto unicamente local ou de uma pessoa que eles observaram, mas trata-se isso de uma questão mesmo social e humana, que pode afetar muitas pessoas. Então, eles vão ver como é que isso já está sendo resolvido. Eles vão, então, lá para a quinta semana da disciplina, começar a imaginar uma proposta única de valor, quer dizer, como é que eu resolveria isso?
Tá? O que é que eu tenho que entregar para essas pessoas de valor, de inovação, para resolver isso de maneira inovadora? Porque é um curso de inovação que a gente está fazendo. Então, não é só trazer uma solução que já foi construída por alguém. A ideia é que a gente forme pessoas capazes de enfrentar desafios de maneira inovadora. Então, assim, eu sei, meu tempo não é muito grande, mas só para resumir, eles vão, então, gradualmente ideando possíveis soluções, desenhando um modelo como isso poderia ser distribuído amplamente na sociedade, que a gente chama um modelo de negócio, porque toda solução tem que ser sustentável de alguma maneira. Toda solução que você vai criar para um problema tem que ser sustentável. Não é, você não precisa cobrar das pessoas, ele pode ser sustentável, por exemplo, através de publicidade. O Facebook tem um modelo sustentável de negócio, mas ele não cobra nada para você usar, né? Mas ele tá usando você. Você está usando o Facebook, ele está usando você, distribuindo publicidade para você. É um modelo de negócio. É questionável? Tem muitas questões, inclusive de privacidade, envolvidas nisso. Mas é sustentável do ponto de vista de um negócio. Então, eles vão criar que condições aquelas coisas precisam para ser sustentável. Pode ser simplesmente um patrocínio de um filântropo, de alguém que, ou de uma empresa. A Samsung gostou desse negócio, vai sustentar, mas tem que ser sustentável de alguma maneira. Então, eles vão criar as condições onde aquilo se torna sustentável e de verdade, tá? Então, se for a Samsung, eles vão conversar com alguém da Samsung, apresentar e vão obter um feedback da Samsung sobre aquilo. Aí eles passam a prototipar aqui. Aí aqui você tem os aspectos muito relevantes de dar materialidade, porque eles vão ter que prototipar aquela solução, ou seja, criar mesmo, de verdade. Não é só uma coisa conceitual. Ah, se eu fizesse tal coisa, solucionaria. Não. Um grupo, por exemplo, que investigou esses aspectos dos idosos, da queda nos idosos, eles construíram um dispositivo com sensores que identificava quando os idosos caíam, com um acelerômetro, né, nesse caso, e isso informava diretamente por SMS ou WhatsApp um cuidador, né, um filho, uma filha, que fosse responsável por aquele idoso. Então, esse sistema não existia na época no Brasil ainda, existiam só centrais, que a pessoa tinha que apertar um botão, ligar, uma coisa muito antiquada, na verdade. Então, isso foi uma solução inovadora que eles realmente criaram. E aí, essas coisas podem ou não, depois que eles saem da disciplina, se transformar no MVP. E aí tem uma sucessão de coisas onde eles apresentam, inclusive, essas soluções para potenciais investidores. Então, a gente cuida de todos esses aspectos do Challenge-Based Learning, cujo propósito é, ultimadamente, as pessoas serem inseridas numa cultura maker dentro da universidade ou dentro do Instituto Federal de Educação, como a gente já fez também, ou dentro do ensino médio, no itinerário profissional do novo ensino médio, ou com adaptações até mesmo para o ensino fundamental. O importante aqui é que você tenha um ciclo metodológico que é realizado para que as pessoas saibam o que elas têm que fazer. Então, para encerrar essa fase, essa aqui é só uma reportagem do Porvir, né, um portal que possivelmente todos conhecem, de educação, onde nós saímos lá, né, com a reportagem, vocês podem procurar no Porvir e vão nos achar lá. E esse aqui é um exemplo bem rápido que se transformou numa startup, que é um aplicativo que conecta ciclistas numa cidade, indo para o mesmo lugar. Então, eles descobriram que se essas bicicletas estiverem reunidas, elas se tornam todo o grupo mais seguro, e se elas estão indo para o mesmo lugar, mas indo por rotas diferentes, o aplicativo avisa a esses usuários e eles se reúnem na mesma rota para seguirem para os seus destinos, portanto, formando um grupo de bicicletas que eles demonstraram ser muito mais seguro do que simplesmente viajando sozinho. Isso é um aplicativo de grande utilidade para um problema real, que é o perigo de andar nas nossas grandes metrópoles, onde você nem sempre tem uma ciclovia. Excelente, professor. Assim, e eu reforço que o prêmio Respostas para o Amanhã, o So for Tomorrow, globalmente, ele tem essa premissa exatamente de estimular, né, o aprendizado por projeto
inclusive passando por esses ciclos, né, de desafio, de aprender, né, as etapas, a importância dessa construção nessas etapas, transformando até o modo, né, de pensar, porque a etapa do diagnóstico, da contextualização, do entendimento de uma realidade, aquela realidade que se quer transformar, entender a dor, né, as dores, é todo um processo, né, da construção do seu projeto, vamos dizer assim, olhando, né, com um olhar para a construção mais ativa, né, de uma metodologia ativa de aprendizagem, né, não é uma aprendizagem onde o professor apenas coloca a informação, não, é um processo extremamente retroalimentado, né, então a gente percebe o alcance, né, e os ganhos, até mesmo pelas experiências que a gente tem visto, pelos projetos apresentados, né, pelo prêmio, finalistas do prêmio Resposta para Amanhã, com esse olhar, exatamente nesse processo de aprendizagem por desafios, né, a importância deste modelo na construção, e das competências e das habilidades que estão inerentes a esse processo de formação, né? E com um olhar, porque a gente está falando, né, de competências e habilidades que são importantes para o século XXI, né? Que são até destacadas pela BNCC, né? Pela Base Nacional Comum Curricular, integrando os conhecimentos, não é só um olhar, né, específico de uma disciplina, mas essa multidisciplinaridade, integralidade entre os conhecimentos é que geram, né, o potencial de aprendizagem. Então, assim, a gente tem percebido os ganhos, né, e de fato o impacto nas mudanças sociais que esses projetos são capazes de gerar. Perfeitamente, perfeitamente. Eu aposto que uma das questões que quase todo professor deve estar se perguntando é: mas dá para fazer isso fora do contexto de um prêmio ou fora do contexto de uma disciplina do professor na universidade? Será que eu posso fazer isso na minha escola de ensino médio? E aí eu vou perguntar de volta: será que dá? Eu acho que dá, professor, mas você tem que se arriscar e testar. Não tem como a gente, à distância, saber das condições de todas as pessoas, mas se você não testar, professor, professora, tem um negócio chamado solução das três caixas, que eu gosto muito, que é uma teoria sobre como resolver problemas, onde a gente tem três caixas. Uma que é a operação do presente, né? Aí você escreve mesmo no post-it, né? E põe nessa caixa. Usa uma caixa de sapato, todas as coisas que eu tenho que continuar a fazer. Aí você escreve e põe nessa caixa. Aí no começo vai ser tudo que você já faz agora. Agora, só que você inventa uma segunda caixa, pega outra caixa de sapato, bota coisas que eu tenho que esquecer de fazer. Ou esquecer o passado. E você vai tirando algumas, você olha de novo na caixa de executar o presente, e diz, ah, isso aqui eu posso esquecer de fazer. Aí põe nessa caixa, esquecer o passado. Essas são coisas que você pode deixar de fazer. Aí você tem que pensar, né? Será que eu posso mesmo deixar de ensinar a raiz quadrada? Eu vou ter mais tempo. Não é para fazer outras coisas, mas tá, eu vou deixar de ensinar raiz quadrada, porque esse negócio todo smartphone resolve, e esse procedimento é complicado demais, as crianças não entendem, e eu vou deixar de ensinar. Eu sou formado em educação matemática, sabe? Então eu estou me comprometendo aqui com um negócio bastante grave. Até porque, né, a BNCC, que você citou agorinha, Isabel, ela não trabalha necessariamente sobre conteúdos, mas sobre competências e habilidades. Então, qual é a competência e habilidade que a esse conteúdo se refere? Esse conteúdo está fomentando que habilidade? Se não for nenhuma, gente, tira isso. Uhum. Então, aí você tem que esquecer. Aí tem uma terceira caixa, Isabel, que eu acho muito legal, que é a criação do futuro. E aí vocês podem começar a fazer isso segunda-feira, que é, ok, como é que eu vou arrumar mais tempo? Como é que eu vou gradualmente tirar coisas que eu preciso ensinar para criar projetos, desafios, que os estudantes vão realizar enquanto eu coloco nesses desafios competências e habilidades previstas como direitos de aprendizagem da criança e do jovem, que estão preconizadas na BNCC, e no contexto dessas competências e habilidades, eu vou ofertando os conteúdos que o currículo da minha rede requer. Veja, aí isso vai na caixa de criação do futuro. Porque essa é uma escola totalmente diversa, onde está todo mundo, que é aquela escola que eu mostrei lá, onde está todo mundo envolvido o tempo inteiro em resolver desafios.
Exatamente. É a escola como um espaço de inovação, né? O qual o potencial que não está só no aprendizado de habilidades cognitivas, né? Mas que possibilite desenvolver as habilidades múltiplas, socioemocionais e todas as outras. Tem aqui uma pergunta da Kátia Nascimento, até para entender também o lado do professor agora, do educador. Quais as competências necessárias do educador para a cultura maker? Muito boa, muito boa. Eu acho que, ó, veja, uma das coisas é um posicionamento. Eu comentei isso rapidamente no primeiro bloco, no bloco anterior. A questão do posicionamento para o risco, né? O professor vai ter que trabalhar com práticas didáticas inovadoras. Isso não é fácil, não é simples. Era só o que faltava eu chegar aqui e dizer, ah, façam porque vai dar tudo certo. Não, é um risco. Então, aqui exige, então, uma habilidade que não é do educador, mas é do gestor da escola, da rede, do secretário de educação, que fomenta e apoia e financia novas experimentações didáticas. Se a gente realmente quer a transformação digital da escola, quer uma escola mais organizada em torno da cultura maker, que é, de fato, práticas didáticas inovadoras, que mobilizem melhor as crianças e jovens, que as mantenham na escola, que a gente não tenha tanta evasão, e que quem ficar realmente se sente no lugar onde ela está aprendendo coisas de forma contextualizada e significativa, então a gente vai ter que se arriscar nesses novos projetos. É um risco porque nem sempre vai dar certo. A gente vai imaginar desafios que nos parecem absolutamente sensacionais, mas do ponto de vista do resultado, deu tudo errado. E assim, se a gente desistir, então essa é a primeira habilidade, se a gente desistir na primeira vez que der errado, a gente vai voltar àquele framework, né? Aquela arquitetura didática tradicional, que a gente já sabe que não está dando certo, a gente está perdendo crianças e jovens para as redes sociais, porque lá eles estão realizando coisas que desejam e na escola não. Uma segunda habilidade que eu diria que é fundamental é a liderança, tá? Educadores, eles devem ser como viajantes do tempo, na minha opinião, né? Eles devem meio que criar futuros possíveis. Para isso você tem que imaginativamente viajar para o futuro. Como minha escola seria se eu fizesse assim, né? Que aspectos eu quero mudar? Isso é uma espécie de viagem no tempo onde você cria um futuro. E aí, no presente, você passa a organizar o presente de maneira a estruturar as condições que permitem aquele futuro emergir, ou aqueles futuros possíveis emergir. Então, você começa a criar as condições. E isso é uma viagem no tempo que você vai para o futuro, volta para o presente e age no presente para criar essas condições, né? Então, isso é o líder. Então, o gestor, o educador, a educadora, a gestora, são líderes dentro da escola, e aí tem os líderes da rede e os líderes no sistema público, que são os secretários, que devem incentivar, apoiar e financiar esse tipo de ação. E, por fim, eu acho que os professores têm que ser técnicos, né? Eles têm que ter o tempo, se o tempo não existe, nós temos que requerer que esse tempo existe. Os professores têm que ter um conhecimento sobre, por exemplo, metodologias de desenvolvimento de projetos, de challenge-based learning, de um monte dessas metodologias ativas, para ver quais se adaptam melhor para suas condições. Então, o professor tem que ter um conhecimento técnico também. Isso não é tirado, assim, eu não tirei isso da minha cabeça, eu fui adaptando coisas que já existiam. A gente tem que ver o que funciona, quais as evidências científicas, por exemplo, da colaboração. Os estudos científicos mostram que a colaboração é importante. Ah, por falar nisso, mostram. Mostram-se, tem muitos estudos científicos mostrando como a colaboração é um instrumento fundamental dentro da escola. Então, a gente tem que ser técnico nesse sentido, de buscar conhecimento científico que trabalhe e traga para dentro da escola as evidências, né? Pode não ser você, pode ser um professor na escola que lidera esse processo. Só, galera, vamos fazer mais coisas em colaboração, porque tem essas evidências aqui, se feito dessa forma. Então, não precisa todo mundo sair nas carreiras pesquisando site na internet. Isso pode ser uma coisa compartilhada e distribuída, de maneira que você tem um líder, o gestor pode estar encarregado disso, por exemplo. Tá certo? Porque a gente imagina o gestor da escola tomando conta dos corredores. Isso é executar o presente.
a gente tem que fazer um sistema de autonomia e autodisciplinamento dentro da escola que o gestor não precisa se preocupar com o corredor. E eu tenho visto muitos gestores, estou falando nesse exemplo, porque eu vejo muitos gestores preocupados com o fluxo de crianças no corredor. Gente, as crianças deviam se autogerenciar no corredor, mas para isso você precisa... Essas coisas não são mágicas, todo mundo sabe disso, né? Mas você precisa se determinar o seguinte, ó, eu quero até o final do ano que as crianças tenham uma autogestão dos corredores da escola, então não vai ter ninguém correndo porque tem risco de acidente, não vai ter ninguém saindo da sala. Então você vai construir um projeto para que isso seja realizável. E aquele tempo que você passava gerenciando o corredor, você vai então aplicar, por exemplo, no desenvolvimento de um conhecimento técnico. Isso são formas, né, de gradualmente você ir transformando a escola. Certo, Isabel? Perfeito, perfeito comentário. E digo mais, né? Eu acho que são competências para a vida, né? A gente tem que ter o olhar do desenvolvimento humano, né, e os potenciais, né, dessa geração, né, que está aí. E eu acho que os recursos estão aí. A gente precisa realmente se capacitar, se preparar, buscar, trabalhar em rede, né, com esse espírito realmente colaborativo. Tem um comentário que eu quero destacar, nós temos recebido aqui várias perguntas, vários comentários, não dá para trazer todas, não temos tempo suficiente, mas eu agradeço a todos que têm participado. Tem o professor Genivaldo Lisboa, ele disse o seguinte, que ele ficou sem palavras agora. Foi a primeira vez que alguém me abriu a mente suficientemente para olhar a BNCC dessa maneira. E ele confessa que muitos já falaram bastante sobre a BNCC, mas só agora a mente dele se abriu a isso e, assim, agora é a hora de se remodelar. Let's go! Muito bom. E eu queria adicionar um comentário muito rápido e breve sobre isso, Isabel, que os estudantes podem participar dessas mudanças. Tem uma prática de conversar, né? Diálogo é uma das, talvez, plataformas fundamentais de aprendizagem. É o diálogo, não é a aula, não é o ensino, é o diálogo. E pergunte-se, professor e professora, o quanto a gente realmente escuta nossos estudantes para identificar suas dores e desejos, né? E eu conheço estudantes, estou me lembrando de um agora, por exemplo, que é líder do Grêmio da escola, e essa é uma excelente ideia, né? Os Grêmios estão voltando a ter um espaço e uma relevância dentro do, principalmente do ensino médio, e isso é muito bacana. E essa pessoa, ele é muito, muito ativo. Essa é um tipo de pessoa que pode, ele próprio, estudar a BNCC, aspectos da BNCC, e se identificar ali. Então, assim, se o professor está sem tempo de estudar uma determinada metodologia ativa, por que não ter o apoio, inclusive, dos seus estudantes? É uma prática de leitura interpretativa complexa, portanto, bastante interessante. Vai ter algum estudante que se interesse por isso, estudantes que, inclusive, a gente vai gradualmente formando para, quem sabe, eles serem os pedagogos, os professores do futuro, os educadores do futuro. Eu acho que tem muitas possibilidades, sabe, Isabel, da gente, de forma no chão da escola, como a gente diz, né, enquanto nós desenhamos estratégias nacionais de transformação, quando isso for possível, porque a gente precisa de estratégias nacionais para mudar um país continental através da educação, mas a gente não vai ficar parado, a gente pode, no chão da escola, realizar muitas coisas, inclusive com o apoio dos estudantes, como se a escola fosse um startup, né? Já que a gente está falando tanto inglês hoje, o próprio Genivaldo disse no final aí, let's go, né? Então, porque a escola pode ser um startup, onde os estudantes são... Gente, não é uma empresa, tá, gente? Não estou falando nada de empresa e transformar a escola numa empresa, muito menos a escola pública, obviamente, né? A escola privada, obviamente, é uma empresa, a escola pública, não. E nenhuma escola deveria ser tratada como uma empresa, mas startup no sentido em que as pessoas estão sempre buscando problemas e realizando soluções inovadoras para esse negócio. E uma das inovações possíveis é trazer os estudantes para mais perto
dos problemas de gestão da própria escola. Ali você pode ter desafios interessantes que, com a participação dos estudantes, imagina aqueles que já são, por exemplo, conto muitos estudantes de ensino médio, que já sabem alguma coisa de código, de programação, então, de planilhas eletrônicas. Essas pessoas podem ser fundamentais para ajudar a gente a fazer gestão da escola, a reorganizar a cantina do ponto de vista nutricional até. E convidando, obviamente, especialistas da área que estão na comunidade e podem trazer um apoio. Então, nesse sentido, a própria escola se transforma na comunidade que requer um conjunto de abordagens da cultura maker no sentido de realizar soluções plausíveis, desejáveis, factíveis e que tenham um impacto positivo na comunidade. Então, era algo que eu queria lembrar, né? Essa dinâmica que a gente tem que produzir na escola. E, sem dúvida, romper com o modelo tradicional, né, de escola, de educação, para um modelo que realmente traga um desenvolvimento pleno, né? Agora a gente vai partir para o terceiro bloco, e eu gostaria de mostrar a fala da estudante Marina Grokorhisky, desculpe se eu falei errado o sobrenome, ela é de Palotina, do Paraná, do projeto Reflorestamento, utilizando mini foguetes. Esse foi o projeto da equipe formada somente por meninas e que foi uma das finalistas da edição do ano passado do Prêmio Respostas para Amanhã. Ela tem uma mensagem para nós, vamos assistir? Olá, meu nome é Marina e eu sou aluna do Colégio Agrícola de Palotina. No ano de 2020, juntamente com duas colegas de classe e um professor orientador, fizemos parte do projeto Respostas para o Amanhã. E agora eu vou contar um pouquinho como foi essa experiência. De alguns anos para cá, temos visto com frequência o aumento nos números de queimadas e desmatamento no nosso planeta. Pensando nisso, desenvolvemos um projeto de reflorestamento utilizando mini foguetes. O que a gente desenvolveu foi um mini foguete, feito de materiais biodegradáveis, que lança sementes de pitanga e ipê, que são árvores nativas aqui da nossa região do Paraná, alcançam e germinam em áreas de difícil acesso, decorrentes do sofrimento com queimadas ou desmatamento. O que essa experiência me proporcionou foi muito além de um prêmio. Foi uma conscientização maior, um conhecimento e uma possível resposta para o amanhã. Então, eu gostaria de finalizar o meu depoimento deixando uma pergunta para o nosso palestrante. O que a gente pode fazer para melhorar a nossa criatividade? Fantástico, né? Nada melhor do que a gente ouvir, né? Do papel, do olhar, né, do próprio jovem que vivenciou, experimentou, né, na prática, a construção de um desafio, né, foi realizado, desenvolveu um projeto para responder a um desafio tão vital e tão importante, né, como a questão do reflorestamento de matas. Então, a pergunta dela é bastante pertinente. Fantástico, é sobre isso que a gente falava, né, Isabel, sobre problemas complexos que, por exemplo, são relacionados e endereçam questões de emergência climática. Por exemplo, isso a gente está se deparando agora e precisa exatamente pessoas como Marina e sua equipe para começar a dar conta. Um foguete que lança sementes pode ser uma solução escalável, no sentido de que pode ser capturado por comunidades as mais diversas e produzido localmente para o reflorestamento de áreas hoje desmatadas. Então, uma relevância incrível. E como é que a gente chega a esse tipo de coisa, né? Tem métodos como o do Challenge-Based Learning, então tem todo um conjunto de passos a serem realizados ali, e tem certas disposições das pessoas, e uma delas é a criatividade, que a Marina ficou curiosa sobre como a gente pode incentivar, então, aspectos da criatividade. E aí eu aprendi bastante sobre criatividade dialogando com um grupo aqui da Universidade Federal de Pernambuco, liderado pela professora Marina Pinheiro. É um grupo de estudos da criatividade e da estética. E aí eu trouxe aqui uma apresentação de algumas coisas, e aí eu fiz adaptações para o mundo da educação, de como a gente poderia incentivar. Então, vou fazer uma breve reflexão com vocês, e aqui eu vou iniciar logo disparando aqui um slide que tem o cartaz do filme brasileiro Bacurau,
Eu não vou dar spoiler, tá, gente? Mas é só vocês ficarem pensando aí em certos aspectos do que eu vou falar e que estão muito presentes no mundo das artes, mas eles podem e devem estar, e é isso que eu queria incentivar aqui, no mundo do ensino e da aprendizagem, das ciências, da língua portuguesa, da matemática, da história, de todas as disciplinas escolares e no incentivo ao desenvolvimento de todas as competências e habilidades previstas, por exemplo, na BNCC. Esses quatro aspectos aí que esse grupo que eu mencionei da UFPE estuda bastante, eles são os aspectos que a gente usa para identificar como é que a gente apoia os processos criativos. E eles estão presentes em modelos que a gente hoje entende, estuda como design thinking, né? Talvez essa seja uma expressão que muitos de vocês já ouviram, porque está muito inserida nessa ideia de cultura maker, de desenvolvimento de projetos, né? Porque tem todo um conjunto de abordagens ali. Ultimadamente, são quatro essas dimensões, digamos assim, que formam a criatividade, né? A criatividade parece uma coisa meio abstrata e que é um dom. Não, não é um dom. Todas as pessoas são criativas e criatividade pode ser trabalhada, exercitada. Não pode ser ensinada, porque não é uma coisa teórica que você vai ensinar aspectos teóricos da criatividade. A gente vai entender aqui os aspectos teóricos, mas essas coisas têm que ser trabalhadas nos estudantes e entre nós mesmos, educadores. Que coisas são essas? Que dimensões são essas? Primeiro é perspectivação. Só vou poder falar bem pouquinho sobre isso, mas vai ter outros encontros, eu espero. Perspectivação é a nossa capacidade de ver o mundo com os olhos de outros. Tá certo? A gente é mais criativo quando a gente consegue passear por diferentes cosmovisões. Então, as pessoas que vivem num mundo que a gente chama monológico, um mundo onde tem somente o seu olhar, somente sua visão, você não sabe escutar o outro, você não penetra o mundo dos outros, você vive numa bolha monológica, do discurso único, que não tem contradições, não tem ambiguidades, não tem nada dessas coisas, esse é um problema para a criatividade. Tá certo? Então, perspectivar significa poder passear por diferentes olhares e tentar capturar o que o outro está vendo do mundo. Tá certo? Isso é diálogo e perspectivação. Dois, confiança. Por que confiança? Porque a gente só é mais criativo num ambiente onde a gente pode arriscar, por exemplo, falar coisas que são potencialmente estranhas, digamos assim, né? Se eu vier aqui com a ideia de um sol roxo, todo mundo vai se espantar um pouquinho. Ora, mas grandes artistas pintaram sóis roxos e produziram obras maravilhosas. Por isso que no mundo das artes, né, existe essa liberdade maior, mas no mundo da matemática também, gente. Veja, 2 mais 2 é 4 no mundo euclidiano. Tá certo? Mas há certas possibilidades, né, em diferentes mundos matemáticos, no mundo quântico, por exemplo, de você produzir diferentes possibilidades, né, de uma resultante dessa, não dessa aritmética, mas de computações. Né? Um exemplo mais claro disso talvez seja, por exemplo, a soma dos triângulos dentro da matemática, a soma dos triângulos no mundo plano, né? Se você tem um triângulo equilátero, é 120, né? Graus 180. Mas no mundo hiperbólico, se você desenhar um triângulo sobre uma esfera, né, como o planeta Terra, ele vai fazer assim. E observa que faz isso aí, tenta construir isso no seu papel aí, no papel que você está tomando anotações ou depois, e você vai ver que o ângulo agora ele é maior do que 60. Cada um dos ângulos, ele perceptualmente, ele parece, inclusive, maior do que 60. Então, nesse outro mundo que não é um plano, né, você tem variações. Tá? Onde eu quero chegar? Se você tem um discurso não perspectivante e, ao mesmo tempo, você não tem um ambiente de confiança onde você pode jogar diferentes possibilidades de interpretação desses mundos,
que obviamente devem ter base na realidade, nos fatos, tá certo? Se a gente estiver falando sobre argumentos científicos, ou pode estar fundado na ficção, se a gente estiver falando do mundo de contação de histórias, onde eu posso ficcionar diferentes narrativas para Chapeuzinho Vermelho, por exemplo. Né? Eu tenho que ter a confiança do grupo para que eu possa arriscar diferentes possibilidades. E o erro, nesse sentido, deve ser acolhido como uma preciosidade, como algo a ser investigado, porque a história da ciência está repleta exatamente de possibilidades criativas a partir da investigação do erro, tá certo? Mas para isso eu preciso de um grupo que confia uns nos outros. Então o relacionamento entre professores e estudantes deve ser a base de tudo isso, deve fundar essa confiança dentro da escola. Terceira camada ou dimensão é a potência metafórica dos aspectos criativos. Né? Eu crio muito mais acentuadamente quando eu consigo não só passear por diferentes olhares, não apenas ter a confiança do grupo, mas eu consigo passear por diferentes campos do pensamento humano. Então, eu sou um físico, um matemático, mas eu recorro a metáforas do campo da psicologia, ou vice-versa, e eu sou capaz de trazer a perspectiva de um pescador e usar metáforas do campo pragmático da pesca para tentar entender ou criar uma determinada coisa no mundo da inovação. Um exemplo disso, as pessoas antigamente não podiam imaginar que se hospedariam na casa de um completo desconhecido, tá certo? Porque esse era um campo de práticas relacionado a parentescos, né? Você ia para a casa de um tio, não é? Você passeava no mundo, mas se você conhecesse a pessoa. Pois bem, um grupo de pessoas chamado hoje Airbnb, é um aplicativo, talvez muitos conheçam, um aplicativo que reúne pessoas do mundo inteiro que ofertam suas casas a desconhecidos. E esses desconhecidos alugam, às vezes, só o quarto nessa casa para fazerem suas viagens, porque é muito mais barato do que ficar em hotel. Então, isso é uma metáfora, que as pessoas passearam pelo mundo das hospedagens em casas de parentes e trouxeram esse mundo para dentro dos hotéis. E aí virou uma casa que é um hotel ao mesmo tempo. Tá certo? Que se transforma numa pousada. Isso a gente chama de potência metafórica. E isso é essencial para os processos criativos. E, em último lugar, o jogo estético. Né? Como é que a gente traz o mundo do impacto estético das coisas, da própria beleza, do passeio entre as tensões, entre diferentes mundos, que cria mundos muito especiais. Isso é muito comum nas artes, né? Se você pegar os grandes artistas plásticos, eles têm essa conjunção de mundos onde você pega no cubismo, por exemplo, você faz uma face que é toda em formato de triângulos e quadrados, mas você reconhece ali um jogo estético onde você se identifica com aquela obra. Então tem tem uma forma de fazer que captura o imaginário do outro através dessas tensões criativas, né? Então, esse jogo estético é essencial para... Eu aposto que o foguete e o robô têm essa conjunção dessas tensões estéticas para impactar o outro como uma solução inovadora. Então, eles não jogaram de qualquer jeito o foguete ou o robô. Eles fizeram isso de uma maneira que tem uma usabilidade, por exemplo, do ponto de vista das pessoas que vão trabalhar com aquelas coisas ali. Então, para concluir essa fase aqui, eu diria que para desenvolver pessoas mais criativas, a gente precisa construir modos de aprendizagem fundados no protagonismo e na tomada de posição, porque só assim a gente pode passear pelos outros, só sabendo onde eu estou eu posso perspectivar, prover ambientes de acolhimento afetivo
pois só assim eu terei confiança nos outros, enfatizar situações colaborativas orientadas por interesses comuns, mas não estruturadas de resolução de problemas. Eu não posso ter procedimentos muito fixos, eu posso ter um método, mas se eu tiver só procedimentos fixos, eu vou ter aula. E aula, a gente já viu que não resolve o problema da cultura maker. Finalmente, retomar o papel da literatura e das artes, pois ali residem muitas das metáforas do nosso tempo, como nos ensina artistas como Banksy, por exemplo, né, que tem uma crítica política social muito interessante, representando nas paredes de Londres, principalmente, cenas do cotidiano, só que vistas de uma perspectiva totalmente diferente. As artes, então, nos ensinam muito sobre os aspectos criativos que a gente deve trazer através dessas práticas para o mundo da escola. Fantástico! Que visão, né, bastante contextualizada, né, e tão profunda, né, sobre um olhar da criatividade nos diversos aspectos, né, e ela é inerente ao ser humano, então todos nós temos e temos como desenvolver, né, esse potencial criativo. E quais seriam, uma das perguntas seria, quais são as condições que favorecem a criatividade na escola? Como poderíamos, destacando esses aspectos, no contexto escolar, né, quais seriam as melhores condições para promover? Eu vou destacar uma, dentre todas essas dimensões que eu procurei, é claro, são argumentos que a gente desenvolve, às vezes, em dissertações inteiras de mestrado, mas eu espero que as pessoas vão gradualmente explorando essas possibilidades. Mas eu vou destacar uma que está ao nosso alcance, gente, que é montar as bases para um relacionamento afetivo e intelectual mais intenso e de mais confiança com nossos estudantes. Isso é a base de um processo criativo e inovador que muitas vezes a gente trata com não com a relevância que é necessária. Eu chego a dizer, inclusive, contestando muitos dos meus colegas que veem no estudante a centralidade da educação, né? Eu digo que não, o estudante não é o centro da educação e não deveria ser. O centro da educação devia ser a construção de relações entre estudantes e professores desse ponto de vista de relações afetivas e intelectuais. Eu, inclusive, me reporto sempre a algumas pesquisas que mostram que o simples fato de professores saberem os gostos mais cotidianos de seus estudantes, né? Do tipo, você prefere que tipo de esporte, ou o que é que você faz para estudar durante a semana, ou aspectos mais cotidianos, né? Qual é a rede social que você tem mais inserção, coisas dessa natureza. E vice-versa, os estudantes saberem qual é o esporte preferido do professor, qual é o livro que ele leu ultimamente, por quê, etc. Coisas do cotidiano, da vida das pessoas, obviamente sem ser intrusivos, isso se revela um instrumento poderosíssimo de melhorar, imagina, o desempenho dos estudantes em testes tradicionais, avaliações tradicionais. Então, há pesquisas mostrando isso, pesquisas muito bem realizadas, mostrando exatamente isso. Então, eu costumo dizer que o centro da educação é a montagem dessas relações afetivas e intelectuais entre estudantes. Então, a gente pode começar apostando nisso. E isso vai gerar um ambiente de confiança onde as pessoas vão poder, por exemplo, falar o que elas estão pensando sobre determinado aspecto e dali construir a argumentação para justificar seus pontos de vista. Porque não é o caso em que a confiança só produz um ambiente opinativo. Um ambiente onde as pessoas acham que qualquer opinião vale. A confiança serve justamente para, a partir de um ponto de vista, você ser capaz de construir a justificativa e, portanto, argumentos, né? Que é o que está faltando, por exemplo, nas redes sociais. Todo mundo hoje tem uma opinião na rede social, mas muito menos gente do que a gente gostaria tem uma justificativa. Portanto, a rede social, muitas vezes, é um ambiente de criação de práticas de ódio, né, de uma certa forma, porque as pessoas
não estão mais envolvidas em evidências científicas, não sabem justificar, não sabem construir argumentos, porque isso, inclusive, não é um aspecto, infelizmente, que a gente, na escola, tem valorizado suficientemente. Então, eu vou convidar os amigos e amigas educadores para prestar atenção nesse aspecto, né? O jovem precisa entender que pontos de vista têm que ser justificados para gerar argumentos. E isso só vai ser possível, na minha opinião, num ambiente onde as relações são de confiança, tá? Dentro da escola. Então, esse é o primeiro aspecto que a gente pode começar a fazer isso segunda-feira. Claro, se já não existe. Infelizmente, muitas vezes eu identifico que o professor ou a professora, ele está muito mais preocupado com o conteúdo do que com... A preocupação ela deve ser equilibrada. O conteúdo e o desenvolvimento desses aspectos que a gente chama de socioemocionais, muitas vezes, e que são responsáveis até digamos assim, pelo background individual, pela formação individual da pessoa que permitirá a aprendizagem. Então, hoje já sabemos... estudos na neurociência, na psicologia cognitiva, na clínica, que muitas vezes uma aprendizagem é frágil e falha porque nós não temos um estudante que tenha desenvolvido esses aspectos de inteligência social e socioemocional que são necessários e que estão listadas entre o que se chama as competências do século XXI. Mas eu nem gosto de falar nesses termos porque o século XXI só se passaram 21 anos e tem muito chão pela frente ainda. Quem sabe que competências ainda nos serão necessárias, né? Mas uma delas, algumas delas a gente pode garantir. E uma delas é certamente a construção de confiança dentro dos ambientes educacionais. Sem dúvida. Certamente a comunicação é a base disso tudo, né? Na construção dessas relações, né, entre professor, educador, aluno, escola, mas eu queria até trazer o aspecto também, né, assim, da expansão dessa relação, dessa rede com a família. Se a família também tem um papel importante nessa construção dessa formação, obviamente, mas também nas condições de criatividade, do desenvolvimento da criatividade. Tem sim, Isabel. Inclusive, minha família canina passou a se manifestar. Se comunicando. Eu queria pedir desculpas a você e à nossa audiência. Eu tive que fechar aqui o microfone, inclusive, ela ficou agitada de alguma forma ali, mas sem dúvida nenhuma, tem sido demonstrado também por vários tipos de evidência que a participação da família no acompanhamento das atividades escolares tem um efeito muito grande sobre a mobilização de crianças e adolescentes, jovens adolescentes, a mobilização dos estudantes para as atividades escolares, sua inserção no meio acadêmico, sua inserção de protagonismo no meio acadêmico. Então, o simples acompanhamento dessas atividades, alguns estudos têm mostrado, já garante. A gente não está falando aqui, gente, sobre ensino domiciliar, homeschooling, todas essas coisas. Eu estou falando simplesmente o apoio, a presença da família na vida escolar dos estudantes é garantidamente um instrumento de fortalecimento do protagonismo desses estudantes na escola. Se a gente puder ampliar isso e convidar a comunidade com seus variados agentes, que aí incluem a família, mas também profissionais da comunidade, por exemplo, empresários, outras pessoas que nem têm filhos na escola, mas para participar da vida escolar, nós teremos então uma escola que é o centro da comunidade, uma escola que se comunica além dos seus muros e, portanto, é muito melhor contextualizada para uma coisa que a gente tem falado, para escutar as demandas dessa comunidade e idear soluções. Então, isso é bem Paulo Freire, né, gente? Vamos combinar.
Então, a gente... mas é uma ideia que está absolutamente presente na cultura maker. A cultura maker não é um laboratório onde os estudantes vão aprender a fazer chaveiros. Tá? A cultura maker é um espaço criativo de fabricação que dá materialidade, aos aspectos imaginativos, criativos dos estudantes e seus educadores. E esses aspectos eles ganham muito mais robustez, muito mais impacto na aprendizagem se eles estão conectados a demandas, desejos, dores e possibilidades de resolução de problemas da comunidade, da sociedade, do planeta, coisas que são relevantes para os estudantes. Então, assim, não apenas a família, mas a extensão da comunidade com participação na escola tem se demonstrado um instrumento absolutamente crítico de performance das crianças e jovens. Bom, nós gostaríamos de fazer mais perguntas para o professor Luciano. Infelizmente, o nosso tempo tem um limite, mas quem sabe para um próximo webinar, temos muitos assuntos ainda para explorar e é uma excelente oportunidade de aprofundamento desse tema que é tão interessante. Mas antes da gente caminhar para o final, eu gostaria de fazer um convite, né, e deixar aqui também um recado a todos os professores e estudantes do ensino médio de escolas públicas de todo o Brasil, que preste atenção nesse recado que nós vamos dar agora nesse vídeo. Vamos lá? Será que é possível desenvolver projetos de investigação científica e tecnológica com os estudantes? A resposta é sim! Estão abertas as inscrições para a 8ª edição do Prêmio Respostas para o Amanhã, iniciativa brasileira do Soul for Tomorrow, programa global da Samsung. O prêmio. O prêmio estimula estudantes do ensino médio de escolas públicas de todo o Brasil a identificar problemas reais e desenvolver soluções baseadas em ciência e tecnologia, com foco na abordagem STEM, sigla em inglês para Ciência, Tecnologia, Engenharia e Matemática. Como participar? Para participar, o professor ou professora das áreas das Ciências da Natureza e da Matemática e suas tecnologias deve acessar o site da premiação e inscrever a ideia de um projeto elaborado junto a uma equipe de estudantes, que deve ter de 3 a 5 alunos. Já as equipes devem produzir um vídeo depoimento em que apresentem a ideia do projeto, a motivação, como se deu a escolha da situação-problema e qual a ideia para solucioná-la. Um professor pode inscrever diferentes equipes de uma ou mais turmas, desde que os projetos sejam diferentes. Mas atenção! Cada estudante poderá participar de apenas uma equipe. E aí, aceita o desafio? Tudo o que você e seus estudantes precisam é uma ideia que use a abordagem STEM e o desejo de fazer a diferença. Como inscrever o projeto? Preparado para a inscrição? Vamos lá! Acesse o site www.respostasparoamanha.com.br ou entre no aplicativo da premiação e clique em Inscreva-se. Coloque seus dados cadastrais como professor orientador, informe os dados da sua escola e preencha os dados da equipe. Não deixe de ler e concordar com todo o regulamento e o termo de ciência e responsabilidade dos procedimentos de segurança. Em seguida, clique em Confirmar inscrição e pronto! Você e seus estudantes já estão inscritos. Neste momento, você receberá um e-mail com código e senha de seu projeto, que deverá ser compartilhado com os estudantes da sua equipe. É isso aí, recado dado. Acessem nosso site, as inscrições estão abertas até o dia 30 de junho. Lá vocês podem consultar o regulamento com todas essas informações, inscrever o projeto ou a ideia. Essas propostas elas vão ser avaliadas, né? E elas serão selecionadas 20 semifinalistas na primeira etapa, e já a partir dessa primeira etapa, os 20 projetos semifinalistas seguem numa etapa de mentorias. Então, os estudantes e professores semifinalistas iniciam a prototipação, né, a ideação, a prototipação, todo o apoio técnico e pedagógico durante as mentorias que teremos até a etapa dos finalistas.
E em novembro nós teremos os vencedores nacionais da 8ª edição do Prêmio Respostas para o Amanhã, que é a edição global da Samsung Solve for Tomorrow. Então, assim, não deixe para o final do período de inscrições, que é 30 de junho. Acesse nosso site e consultem as informações. Temos um canal de comunicação para que vocês possam também tirar suas dúvidas para o que vocês precisarem, ok? É muito importante porque tudo isso que nós conversamos hoje sobre a abordagem STEM é o processo de avaliação, dos critérios de avaliação dos projetos estão baseados na abordagem STEM, da ciência, tecnologia, engenharia e matemática. Então, professores de ciências da natureza e matemática podem inscrever seus projetos formando as equipes de até 5 estudantes. Bom, estamos chegando ao final. Eu gostaria de agradecer imensamente a participação de todos e reafirmar o compromisso da Samsung por uma educação de qualidade, uma educação que estimule nos jovens a busca por respostas, sempre com determinação e criatividade para encontrar o seu propósito, uma educação que forma jovens conscientes do seu papel e motivados a desenvolver soluções criativas para os problemas da nossa sociedade. Esse é o compromisso que nos faz acreditar num futuro melhor. E, sem dúvida, essa caminhada, desde 2014 até aqui, em parceria com parceiros importantes, e principalmente ao Sempec, eu quero deixar meus agradecimentos por estarmos juntos construindo esses caminhos. Eu agradeço também ao professor Luciano por hoje, por essa belíssima contribuição que nos enriqueceu tanto e nos inspirou. Eu acho que a nossa tarefa agora é colocar tudo isso em prática, né? Segunda-feira, né? Como foi isso. Bem dito. Fique à vontade para fazer as suas conclusões finais, por favor. Só tenho a agradecer, Isabel, Samsung, Sempec, o convite e o prazer de poder contribuir de alguma maneira, participar um pouquinho que seja dessa premiação. E lembrando assim, que quem for participar já ganhou. Esse é o tipo de prêmio, de processo, né, onde todos são ganhadores, porque todos participarão de uma metodologia que tornará mais interessante para os estudantes e para os educadores, também para os gestores, sua vida escolar. Então, acho que é isso que a gente quer, né? Os futuros vencedores estão previamente de parabéns, mas todo mundo que participar, com certeza, estará dentro de um processo que renova as possibilidades de trazer para o ambiente escolar inovação educacional robusta, capaz de transformar nossas próprias vidas como educadores e, sem dúvida nenhuma, a vida das crianças e jovens que a gente está atendendo ali, trazendo inovação educacional através da cultura maker. Então, boa sorte para todo mundo. Muito obrigado por essa chance de fazer parte um pouquinho aqui desse processo. Quero ver no final, espero que me convidem para ver os resultados e muito obrigado. Valeu todo mundo. Nós que agradecemos, em nome da Samsung, a sua excelente contribuição para esse processo formativo que nós acreditamos tanto. O prêmio é uma consequência, né, de um reconhecimento de todo um trabalho, mas é o que a gente quer contribuir para esse movimento, né, cada vez mais fortalecido com uma educação inclusiva, para uma educação de qualidade e que a gente consiga ver uma escola transformada a partir dessas experiências, né? E a gente acredita muito nesse movimento. Já se sinta convidado, já está convidado para a nossa final, sem dúvida. Aí é o momento para a gente olhar para essa construção e ver os resultados incríveis que, sem dúvida, são produzidos por esses educadores e por esses estudantes. Muito obrigada a todos pela participação. Até a próxima!